Nasci. Antes de entrar em cena toda vez, eu me ajoelho na coxia, boto a cabeça no palco, a testa, e peço para de alguma maneira mudar alguma coisa no coração de alguém. Que eu consiga oferecer o meu melhor e que eles não olhem o WhatsApp. Essa mágica que se dá entre o artista e o objeto artístico e a plateia.